Segunda-feira, 16 de maio, Tom Hanks em Big. Segunda-feira, 23 de maio, Bruce Willis em Assalto ao Arranha-Céu. Segunda-feira, 30 de maio, o filme escândalo de Almodóvar, A Lei do Desejo. Em maio, a noite de estreia é pura ação, pura comédia, puro escândalo. A SIC e a Grundig sugerem. Em sessão aventura, dois detetives em Hollywood. Gladiadores americanos, desportistas cheios de força, em busca da vitória. A Balada de Nova York, Kelly e Sipovitz, dois detetives em defesa da justiça. Caça ao Tesouro, uma grande aventura com Catarina Furtado. Em sessão especial, o Predador 2, o pior dos inimigos, está de volta. Qual é a empresa que inventou o ar-condicionado e que desde então tem liderado o mercado mundial, propondo sempre novas soluções para o seu conforto doméstico, dando um outro ar ao mundo? Carrier, líder mundial em ar-condicionado. E estas luvas, tirais daqui! As criadas. E as contas, mostra-me-as cá. As criadas. Detesto a merda! As criadas. Somos malditas. As criadas. As criadas de Genet pelo elenco radical. Grande espetáculo a favor das crianças com cancro. Centro Cultural de Belém, 18 de maio, 22 horas. Bilhetes à venda. Por mais que tentasse, Vitória não arranjava emprego. A fome apertava, até que Vitória se fez passar por Vitor. Confusão total, numa comédia hilariante, com Julie Andrews. Baby, the jazz hot. Maybe what's holding my soul. Vitor Vitória, domingo à noite, em maiores de 17. Maiores de 17 com sabor Grants. Sabor dos que sabem.